Thank you.
aqui em ti. Foi mal aí. Hein? Tá de segunda? Sua moto tá fraca igual a mim tava então, hein? E aí galera, Simplice e Antero, esperando ali pra subir, pegando ar. Aí. Panquante só na boa, tomando Gatorade. Geladinho. Te como? Sobrando, caminhando, sem nada pra fazer. Fica passeando aí, ó. Antero dando caiaba no Marcelo. Aqui, né? Bora, vem, vem. É isso aí, pode vir aqui, ó. Aê! Dá um galegozinho! Olha o Esterço dando caiaba no Marcelo! Já. Isso! Aí, traz a pontinha da roda na pontinha da pedra e acelera. Falando em já, quem vai participar do já? Agora. Vai dar reto.
vai toda reta. Ê, boi brabo! Como é que é a inércia dele? Ela jogou a roda pra cima. Puxa a traseira. Não, aí dá, é só ele. Aí, pronto. Ai, na hora que eu dei o zoom, ele caiu. E aí, eu tinha. Deixar o Will descansar também, não, que ele chegar. Senão... Opa! Joga a traseira dela pra dentro da trilha. Pode sentar. Passou bem naquele lugar. É, lá, ó, vamos voltar, daqui a pouco aí. Até o moral que ele passou. Brutão, velocidade. Certinho. Deixa eu descer, mano. Segura o freio de trás aí, tá? Segura o freio de trás. Segura o freio de trás. Já chega chegar o pé da direita pra poder. É bom isso, é isso aí, peguei. Ai, ai. Aê. É boa não. Só... Tem mais um degrauzinho aí, pô. Esse degrauzinho pode acabar de minar tudo aí. Thank you.
pegou. Boa. Bora.